pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. A paz e Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal. Mas antes eu quero desejar aquele dia abençoado a todos vocês, que vocês tenham um dia em paz, um dia tranquilo na presença de Deus, que Deus prepare tudo que vocês têm por necessidade e prepare para a gente aqui também, que Deus nos dê muita saúde para a gente trabalhar e correr atrás dos nossos objetivos. Fiz uma colinha aqui. Hoje é dia de promoção de legumes, frutas e verduras, né? Então eu vou rapidinho ali, vou pegar o carro da Amanda, que ela tá trabalhando, e eu vou rapidinho aqui no mercado próximo para estar comprando essas coisas, porque toda vez eu espero o Xande, né? E ele chega e é muita coisa para ele fazer, né, gente? Então eu vou ver se eu vou sozinha hoje, sempre eu vou com ele. Mas eu vou ver se eu vou sozinha hoje, pego o que precisa, né? E já volto para casa. Todas as vezes que eu vou comprar, eu combino de ir junto. Mas que nem eu falei, ele chega aqui já depois das duas, aí ele toma uma ducha, né? Chega cansado, tem outras coisas para resolver, outras postagens, para depois a gente ir para mercado. Então, eu já vou lá, só legumes, frutas e verduras. Fruta eu não vou pegar muita coisa, não. Acho que eu nem vou pegar, porque tem mamão, tem abacaxi, tem manga aí, tem banana, né? Senão a gente acaba não consumindo o que está em casa. E aí, o que eu preciso mesmo é alho, que eu usei tudo para fazer no almoço do domingo, né? E alguns legumes, tá? E aí eu vou ver se eu pego algum biscoito, alguma bolachinha, porque tá sem aqui em casa, tá bom? Então, bora lá. Aí a hora que eu voltar, eu mostro aqui para vocês. Eu vou ver se eu pego bolachinha também para Tissa e para Mel, porque acho que só tem aquelas que elas estão consumindo. Olha quem vem chegando ali, ó. Não pode ver a porta aberta que quer entrar aqui em casa. Vai pra onde? Esse gato, ele é terrível. Ele bate na Mel, ele bate na Tissa. Ele fuça em tudo. Ele derruba os vasinhos da minha janela. Ele tenta abrir o vidro para entrar dentro de casa, né? E já conseguiu uma vez. E se não ficar atento, ele faz xixi em tudo, gente. Pensa num gato terrível, é esse gato aí. Esse gato não dá para deixar aqui, não, nem na varanda. Se der trela para ele, ele destrói tudo. Ele joga tudo no chão. Esses dias ele jogou o vasinho que eu ganhei da Márcia Matos. Gente, eu fiquei tão nervosa que ele jogou o vasinho, a suculenta saiu de dentro do vaso. Falei, pronto, estragou a suculenta, né? Bora beber água e bora pro mercado. Bora logo cedo pra gente ganhar tempo. Eu teria que ir no correio, mas depois eu vou pegar minha bolsa aqui com os documentos. Coloquei meu vestidinho de guerra. Eu amo esse vestidinho, gente, porque ele é soltinho e comportado. Eu amo sair com ele. Agora, bora lá pro mercado comprar as coisas que estiverem na promoção. Eu fui no mercado e fui no Hortifruti, tá? E peguei algumas coisas aqui. Algumas coisas eu não peguei. Eu tenho abobrinha, que eu comprei esses dias. É, tem mamão, tem manga, tem banana, que a gente ainda não deu conta de consumir. Então, eu vou mostrar aqui para vocês o que que nós compramos, tá? No mercado, eu peguei Samanta, que o Kaique já abriu aqui, ó. Foi R$ 8. Veio um saquinho de Samanta. Ela é oca por dentro, é uma delícia para tomar cafezinho, porque ela é leve, não é aquela rosquinha que é toda massa, ela só tem a casquinha. Comprei rúcula, tava R$ 3,29. Alface, R$ 2,99. Eu já colhi todo o alface da horta. Então, até o Xande falou assim: a gente precisa refazer a nossa horta, né? Limpar e começar do zero de novo. Então, eu peguei alface. Aí comprei esse pão aqui para eles, estava R$ 4,99, pão de forma. A rancheiro de 600 gramas, ela é vegana, R$ 7,99, muito gostosinha para tomar cafezinho. Que às vezes a gente não tem bolo, né? Ou tá corrido, não dá para fazer alguma coisa, tem um biscoitinho aí. Comprei esse creme de ricota aqui, eu acho que eu nunca comi. Creme de ricota.
cota da presidente, tava por R$6,99. Com 200 gramas. Chuchu tava R$1,79. O nosso ainda tá pequenininho. Então eu peguei chuchu aqui, ó. Tava bonito. R$1,79 o quilo. Alho tava R$2,90 100 gramas. Tá? Então eu peguei porque eu tava sem nada de alho. Batata, R$2,99 o quilo, peguei pouquinho porque eu tenho aí na geladeira. Só aproveitei mesmo, né? Porque aí eu uso o que tá aqui e fica um pouco aí pra semana. Berinjela, R$2,99 o quilo. O sachê das meninas tava R$2,79, eu sempre pago R$2,99 e tinha o que ela gosta. A Tissa, ela só come esse aqui, ó, sabor carne, esse jelly. Por quê, gente? É pra beber, entendeu? É de dois meses a 12 meses. Ele é bem cheio de caldinho. Ainda aqui, eu fico apertando, olha só, eu faço assim, ó. Eu fico apertando pra moer as carninhas. Depois, eu empurro tudo pra baixo, corto, coloco água filtrada, mexo, pra depois sim colocar pra elas. Porque a Mel não, mas a Tissa, ela gosta do caldinho, ela não gosta das bolinhas. Então esse aqui, ó, é mais caldinho porque seria pra beber, né? Ó, crescimento saudável, é demais, né? Gorda e querendo crescimento saudável ainda. Tá aqui, ó, peguei três, já pra deixar. Esse aqui, eu não dou uma vez só não, tá? Eu coloco a água filtrada, como eu falei pra vocês, deixo na geladeira e vou colocando de colheradinha, tanto para ela como para Mel. Então, um sachê desse dura uns três dias para as duas, tá? Que eu dou um pouquinho de manhã e um pouquinho 5 horas da tarde, que seria a hora do café, ok? Então, ele dura aí bastante. Peguei três, porque tá difícil achar esse sabor carne. Comprei um fermento desse fresco, esse aqui foi R$5,99, gente. Sendo que R$5,99 é aquele tabletão de meio quilo. Mas eu peguei para fazer pão caseiro aqui para eles, tá? Já mostrei aí o dia que eu fiz, né? E aqui foi um hortifruti que eu passei, que é praticamente do lado. Peguei um brócolis, R$2,99. A cebola no mercado tava R$12,99 o quilo. No hortifruti tava R$8,99. Aí peguei 6 unidades, porque eu tenho um pouquinho na geladeira. Alho, tava R$2,90 o quilo, né? O quilo não, R$2,90 100 gramas no mercado. Lá saiu R$2,60 e tava mais bonito, é o alho roxo. Então eu peguei mais um pouquinho aqui de alho também. E a mandioca, que tava R$3,49 o quilo. Isso mesmo. Não, R$3,49 o quilo, ficou R$10,35, tá? No total, no hortifruti, eu gastei R$29 e aqui eu gastei R$68 nessa parte aqui, ó, gente. Você não vê nada, né? Mas foi R$68 aqui, ó, tá? Aí eu vou completar o que eu tenho na geladeira aí pra semana. Eu tenho bastante tomate, já tenho um pouquinho de cebola. Eu tenho bastante berinjela que eu peguei na promoção ontem. Eu fui com o Xande de pegar pãozinho. Aí eu passei na parte do hortifruti do mercado. A berinjela não, a abobrinha tava por R$1,99. Eu peguei um pacotão de abobrinha. Então é só mais pra completar mesmo o que faltava aqui, ó. Cheguei do mercado, já higienizei as coisas, já guardei. E agora, gente, eu vou tirar um tempinho pra mexer no meu fogão a lenha, que faz tempo que eu não faço comida aqui, né? Eu até tenho um pouco de comida pronta já, mas eu vou ver se eu cozinho a mandioca. E eu preciso testar para ver o que que tá acontecendo com o meu forno. Ontem eu coloquei a vassoura lá dentro, limpei lá dentro, lá em cima, porque comentaram que poderia estar sujo, mas não saiu nada não. Então eu vou testar aqui, vou acender ele, vou deixar a mandioca cozinhando, talvez eu faça um pão, um bolo, né? Pra eu testar esse forno. Porque eu fiz um bolo esses tempos atrás, a última vez que eu acendi ele, né?
E, gente, o bolo ficou cozinhando, cozinhando e não assou. Então, quer dizer, a temperatura não estava indo, né? Então, eu vou fazer esse teste aí. Só que antes eu preciso limpar ele. Pra variar, ó. É, eu guardo as cinzas para colocar nas plantas, né? E eu gosto de tirar aqui, ó. Eu gosto de tirar e raspar mesmo. Eu tenho uma pazinha que eu nem sei onde anda agora. Deve estar aqui, ó. Eu coloco tudo aqui, ó. Aí eu tenho uma pazinha aqui e eu coloco nesse baldinho com tampa, que era uma antiga lixeira. E depois eu misturo na terra para as plantas, para a horta. É muito bom. E ele tava funcionando normal, gente. Nossa, pensa no forno. Eu lembro que eu fiz um almoço um dia. É, deu mais ou menos umas 60 pessoas, contando com todas as crianças, porque só criança na família do lado do Xande dá umas 23. E eu lembro que eu fiz frango, coxa de frango e sobrecoxa assada. Eu coloquei seis formas de frango temperado para assar no forno. E açúcar era uma beleza. Enquanto isso, eu fiz o arroz e feijão aqui e foi uma beleza. Aí esses dias eu fui assar e não queria assar. Então eu tenho que ver o que que tá acontecendo, porque eu aproveito o forno, né? Aproveito bastante assim para assar as coisas. Aí que ele foi lá e desmontou algumas caixas para mim, ó. Ele colocou aqui em cima. Ele pegou umas caixas bonitas, viu, gente? Que tinha acabado as minhas ripinhas. Olha só, eu vou colocando assim, ó. Deixa eu abaixar vocês. Aí teve uma seguidora que falou: Pri, usa. Pode ser ralha com. Pode serra com o diesel. Eu vou precisar comprar, porque eu peço pro Xande trazer pra mim e ele acaba esquecendo, né? Então eu mesma vou acabar comprando o diesel aí. É que eu também acabo esquecendo. Mas eu vou comprar para fazer, que ela falou que é excelente para acender o fogão. Fazer o teste aí, né? Para ver o que que tá acontecendo com o nosso fogão. Nossa, tem uma tora aqui. Não é tão grande essa tora, gente. Eu que lute para colocar as toras nesse fogão, porque pensa uma pessoa que põe tora grande aqui, sou eu. Prontinho, agora bora descascar a nossa mandioca. Aproveitar e vou fazer um pão caseiro. Comida eu tenho até na geladeira, eu tenho macarrão com brócolis, tem arroz, tem feijão, seria só parte da mistura mesmo, né? E eu vou aproveitar e vou fazer amassar um pão aqui, que é aquele pão caseiro que já tem receita aí no canal para vocês, várias receitas, e teve um vlog que eu fiz e várias meninas fizeram e me marcaram no Instagram, que é @primazei. Então eu vou fazer aquele pão lá para deixar pro pessoalzinho tomar café aqui, porque eu percebo que a gente assim sofre um pouco nessa parte, né, dos cafés, porque o Xande ele gosta de comer algumas coisas e acaba que não tem. Então eu vou ver se eu faço pão caseiro aqui para deixar para eles e vou aproveitar
testar o nosso forno. Já temos aqui, ó, a nossa massa sovada. Agora eu vou deixar crescer. Era bom se tivesse sol, porque aí eu gosto de colocar ali, ó. Aí pega sol, aquece e rapidinho cresce, né? Só que como não tem sol, eu vou colocar ali em cima do forno, do fogão, que vai aquecer a pedra. E aí acaba passando um pouco de calor aqui também. Então, bora lá, gente. Ó, nosso fogo tá todo vapor aqui. Vou pôr uma água aqui também no fogão, né? E vou deixar aqui em cima, porque aqui vai aquecer um pouquinho e aí já é o suficiente para ir crescendo a nossa massa. Já lavei aqui, ó, berinjela e abobrinha, tá? Agora, o que que eu vou fazer, gente? Vou tentar fazer aqui. Tentar não, vou fazer, né? Aquele legumes que a gente coloca no forno com azeite. Nossa, essa faca é mole. Ela vai entorta. Prontinho, gente. Cortei a berinjela, a abobrinha. Quem quiser pode colocar pimentão também, tá? Vou colocar aqui umas rodelas de cebola. Eu gosto, mas é opcional. Eu vou soltar aqui. Vou colocar orégano. Vou colocar esse sal aqui, ele é um sal grosso, sal de parrilha, tá? Ele é do Alho House Made. E vou colocar o azeite. Rega com azeite. E agora a gente leva para assar. Gente, tô fazendo várias coisas ao mesmo tempo e deixei vocês carregando. Eu lavei as peças da churrasqueira que a gente usou domingo e aproveitei e lavei tudo aqui, ó, tá até úmido. Já lavei tudo. Aqui, olha só como ficou limpinha a churrasqueira, ó. No jeito para usar de novo. Aqui está os nossos legumes, ó. Tá bem lento mesmo o forno, viu, gente? Aqui eu coloquei um arroz para fazer e tô aquecendo a frigideira. Aqui já está a nossa mandioca, provavelmente cozida. Deixa eu abrir aqui a panela. Olha só. Vou fritar agora a mandioca. Olha aqui nosso fogo maravilhoso. Vou colocar banha ali para fritar as mandioca. E aqui o nosso pão, gente. Olha isso. Ó, eita, vou
Gente, vou aproveitar enquanto tá fritando as nossas mandioca e eu vou fazer o nosso pão aqui, vou modelar, na verdade, né? Já limpei a mesa, tá? Pra ganhar tempo. E bora modelar. Olha a nossa massa, que linda! Olha isso. Coloquei farinha aqui, mas acho que nem vai grudar nada, gente. Deixar pãozinho pro pessoal, né? Eu gosto sempre de fazer quatro, tá? Porque ele cresce melhor, fica mais macio e não fica muito maçudo, tá? Eu esqueci de trazer o pau de macarrão, gente. Eu gosto bastante de abrir a massa com ele, porque esse aqui é bem pesado. E aí ajuda a trabalhar o fermento também. Só deixar agora crescer um pouco. Eu vou deixar ali em cima mesmo do forno do fogão, que lá é quentinho. Enquanto isso, segue aqui, ó, a mandioca fritando, arroz, o restante da comida eu vou aquecer no micro-ondas, gente, porque tá tudo em vidro. Tudo no vidro na geladeira. Mas pensa numa mandioca gostosa. Essa aqui é a amarela, a moça falou. Olha, tá desmanchando. Almoço pronto, ó, fiz arroz, tem feijão normal, tem feijão fradinho aqui que sobrou, macarrão com brócolis, aqui os legumes que eu coloquei no forno, maravilhoso, mandioquinha frita, ó, e aqui rúcula pra gente temperar na hora pra comer. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Terminei o almoço, nós almoçamos, o pessoal lavou a loucinha aqui. E aqui, ó, tá o pão esfriando. Eu não passei dessa vez a gema de ovo, tá? Eu não pincelei a gema, só assei ele do jeito que eu fiz. O outro que eu fiz, eu passei a gema, né? Aí ele fica mais brilhoso. Mas tá fofinho, ó. Passei a água, né? Pra não formar aquela casca ruim. E cobri aqui. Depois eles vão tomar café da tarde. Louça lavada ali, é só jogar no lixo. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou descer lá no salão. Porque, gente, tem que dar uma varrida lá. Tá muito feio por causa da, como se diz, da chuva. Tá ficando muito feio. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Que assim não acumula também, né? Coiseira pra fazer. Principalmente agora no fim do ano. Ó, tava chovendo, agora clareou, ó.
Olha como que tá o céu. Mas tava chovendo. Ó lá, tá vendo, ó? Olha o tanto de mato que tá nascendo lá. Então eu vou descer lá, vou tirar aqueles matos, vou varrer pra manter limpinho, né? Senão acumula muita coisa depois pra fazer. Meu Deus do céu, gente! Tá abandonado isso aqui. Olha! Olha o que é sujeira no chão. Olha isso. Ó. Uns dias que eu não venho aqui, fica dessa forma. Olha só. Então, bora limpar aqui esse chão, ó. Varrer tudo para manter limpinho, né? Tirar aqueles matos lá. Bora se ocupar. Ai, a minha pá quebrou. Nossa, será que tem outra aqui embaixo? Quebrou minha pá. Tava puxando de arrumar. Eita. Mas vamos ver o que tem aqui que a gente consegue limpar aqui rapidinho. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you. Gente, atividade física concluída com sucesso, viu? Olha lá, varri tudo lá, puxei aquela água que estava empoçada da chuva. Agora são 4h30, gente. E falta varrer aqui dentro ainda e organizar algumas coisas, né? Aqui eu tenho projeto, até falei para o Xande, né? Da gente achar um outro lugar para levar essas madeiras. Até porque vocês falaram que elas teriam que ficar no tempo para secar mais rápido. E aí livrar tudo isso aqui, ó, né? Se a gente livrasse aqui, colocasse uma pia e arrumasse esse banheiro aqui para uso, porque ele já tem lavatório, tem a bacia, falta trocar o registro, porque se abrir vaza. E pôr a porta, né? Só a folha, porque o batente já tem. E água tem, energia tem. Se a gente colocasse a pia aqui, dava para fazer alguma coisa aqui. Por exemplo, o lanche do ensaio ser feito todo aqui, porque o espaço é bem grande, né? É amplo, mas eu vou varrer aqui, por enquanto a gente vai cuidando da limpeza, né? Deixa eu mostrar para vocês. Olha só como que está aqui, ó, tudo folha, gente, olha isso. Bastante folhas, ó, tá vendo? Lá eu puxei a água, tá até, ó, tá batendo ali o sol, eu puxei a água, tirei todo aquele mato que tava nascendo lá, ó. Nascendo não, né? Já tava grande, porque encheu o balde. Tirei tudo, já arrumei ali também o pé de chuchu, já fiz ele entrelaçar ali nas grades, né? E agora falta essa parte coberta aqui, né? Então eu vou juntar o que tá espalhado, ó. Isso aqui é coisas que tem que jogar no dia que passar o catatreco. Porque isso aqui não é madeira de pôr fogo, é de móveis, sabe? Resto de móveis. Então eu vou juntar tudo isso aqui. Ó, tem uns ferros ali que eu tinha separado, que eu ia doar para um senhor que ele passa recolhendo, né, reciclável. E eu ia doar para ele levar e vender, que aí ele ia ter uma renda, mas eu não vi mais ele. Ó, tem um monte ali também de ferro, ó, tá vendo? Pedaços que a gente vai achando fincado na terra. Aí tem um monte, ó, tem aqui e tem ali, eu tinha deixado separado para ele. Mas aí ele não apareceu, então vou deixar aí, o dia que ele aparecer tá fácil pegar. Mas eu vou varrer aqui tudo, ó. Tá desse jeito. Bora lá então, fazer braço.
Eu não sei se essa vassoura que é muito ruim, entendeu? Ou se é as folhas que são ruins de varrer. Porque você passa 50 vezes a vassoura no mesmo lugar e as folhinhas não saem, gente. Eu não sei se aquela outra vassoura que o Xande fala que é de palha é melhor, eu não sei. Eu só sei que essas vassouras aqui não tá com nada, não. A gente varre porque é o que tem. Mas eu vou falar para vocês, viu? Sofre demais. Você fica empurrando, empurrando, empurrando e a folha não vai de jeito nenhum. Aí você tem que pegar a pá e trazer a pá onde a folha está para você conseguir colocar ela dentro da pá. É incrível. Mas, bora lá. Tinha me programado para fazer isso, gente. Olha só, ficou limpinho o salão. Esses pneus aqui, ó, daqui para cima, só os dois de baixo ali, eu vou usar. Os de cima estão cortados e é um jeito que não dá para utilizar. Então eu tenho que levar na borracharia porque aí eles descartam no lugar certo, né? Tem que levar para lá. Ali é o balde cheio de mato e sujeira daqui, folhas. Ó, como que ficou, ó. Tudo limpinho. Ali é tudo caixote que a gente desmonta para fazer, para eu colocar no fogão a lenha, né? Aqui, ó, varri tudo, tava cheio de folha. Muita folha mesmo, gente. Nossa. Eu assustei quando eu vim aqui, porque fazia dias que eu não descia aqui por causa da correria, né? Então, aqui é grande. Então, tipo assim, tem partes da chácara que eu fico uma semana sem ir. Por exemplo, o lado de lá mesmo, né, que é próximo ao muro que foi feito, eu olho porque eu abro a janela do meu quarto e dá lá. Mas assim, de eu ir lá, gente, é quase uma semana para mais, sabe? Porque a chácara é grande. É grande o espaço aqui. Então a gente não dá conta de em tudo num dia só, entendeu? Mas enfim, olha, tudo limpinho, olha lá, ó, tava cheio de mato lá. Ranquei tudo, puxei aquela água ali, ó, já tá quase seco o chão. Aqui, ó, varri tudinho. Aqui, olha lá dentro, gente, a diferença. É cimento grosso, mas quando a gente varre é outra coisa, né? Ficou tudo limpinho, ó. E olha o sol. Tem hora que quer chover, tem hora que sai sol. Após varrer todo o salão, limpar tudo lá, o pessoal fez café, limpou a cozinha, aí me chamaram, eu tomei café. Agora eu vou sentar aqui no meu jardim e vou editar o vlog para vocês, que é para amanhã cedo. Eu ainda queria ir caminhar, porque tá gostoso. Se eu deixar o vlog pronto, eu consigo ir caminhar tranquila, porque aí não tem vídeo para eu editar, né? Já tá no canal para vocês. São muito lindas, não, gente? Olha. Lindas, lindas. Olha, vai abrir botão aquela lá. Essa daqui não tinha aberto ainda, ó. Vai abrir. Ó, o botãozinho aqui, ó. Ó, tem botão aqui também, ó. Nossa, que bênção. Essas daqui eu comprei, ó, tem que plantar, tem que passar pro chão. Não tive tempo. Tem bastante mudanças que eu tenho que fazer, mas tá... Olha só como tá aqui, ó. O chão tá puro barro, de chuva, gente. Olha.